Trash, si je pas que le gars, j'ai la mort. Tac, me sente bien. Là, mazak. Pas bon gaz à gore, moi. Let let's shoot. Bro, ne-am pus cu Vidal, meci juc. Intrei deja de dezat shot. Cu da dezat shot ce-i jat. Bang. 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 Gorno fe. Bang. Bang, headshot. Que começa os jogos. Bang. Ei, direito. Bang, primeiro. Bang. E onde amante? Disse, mano, como é que estás fazendo? Bem! Qual a arma que tu tens? Bem! Bem! Duas de seguida agora! Bem! Bem! Bang! Bang! Tivani ali, já tá. Bang! Bang, headshot. Hostiles are attempting to take objective. Headshot. Collateral, collateral agora. Um double. I love. Headshot. Boom. Tchiii. Vamos ver se isso resulta como resultava no Battlefield. Resulta. Oh, mano, teve conta de um gajo full. Oh, oh, triple, triple agora, mano. Squad VIP. Onde é que tu estás? Já te vi. Adeus para ti, mano. Boom! E o tanque sempre de avião? Direito. 34, vê. A ti, oh. Oh, Aristides, Aristides. Oh, Aristides. Olá, adeus. Epta, mas há até mais.